Fala pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Thiago Medeiros e você está no canal De Cara. E hoje eu vou trazer uma curiosidade que todo mundo está me perguntando. Por que que o fruto é azul na novela? Que fruto é esse? E o que que a Record quis dizer com isso? Pra gente poder entender por que que o fruto é azul, eu vou ler apenas dois versículos da Bíblia com você, que se encontra no livro de Gênesis, no capítulo 2, os versículos 16 e o 17, que dizem assim: "E o Senhor deu a seguinte ordem ao homem: comerás livremente o fruto de qualquer espécie de árvore que está no jardim. Contudo, não comerás da árvore do conhecimento do bem e do mal, porque no dia em que dela comeres, com toda certeza morrerás." Muita gente se questionou a respeito de que fruto é esse mostrado na novela. Porém, o que eu quero explicar para você é que o grande mistério nunca esteve no fruto. O problema nunca foi o fruto. Quando Deus colocou a árvore do conhecimento do bem e do mal e deu uma ordem para o homem, o que não poderia ter acontecido era a desobediência. O pecado não estava no fruto, mas no ato de comê-lo. Então, a Record optou por um fruto azul a fim de que ninguém fizesse nenhuma associação com nenhum fruto existente na nossa terra. Como vocês sabem, a lenda, muita gente fala que era uma maçã e tudo, e isso já é difícil tirar da cabeça das pessoas. Se colocassem um fruto que tivesse alguma outra associação com uma fruta que conhecemos, com certeza geraria muitas críticas e comentários. Mas fica aqui a explicação, então. O problema nunca foi o fruto, mas sim o ato de desobedecer uma ordem de Deus. Agora, falando também de uma outra curiosidade que eu comentei no primeiro vídeo, que foi a respeito da cena entre a conversa de Eva e a serpente. E muita gente acredita que sim, aconteceu daquele jeitinho que está ali na Bíblia, e eu disse que provavelmente elas já tinham um contato anterior. E o que que me leva a crer nisso? No primeiro vídeo eu acabei esquecendo de mencionar sobre isso. Já chegou até aqui? Deixa esse like maroto então, se inscreve no canal, ajuda aí, me ajuda a bater a meta de 300 mil até o final da novela? Quem sabe eu consigo, conto com você, hein? Gente, nenhum animal falava no Jardim do Éden. Vocês não acham que, no mínimo, a Eva se assustaria com uma serpente falando com ela? É simples de se pensar. Eu tenho um cachorro, um Golden Retriever, é o Jubileu. Se ele aparecer falando na minha frente, gente, eu corro 3 dias e 3 noites sem olhar pra trás, vocês estão entendendo? Então, no mínimo, a Eva olharia pra serpente e falaria assim: "Mas você conversa com a gente?" Apesar que tem teólogos que defendem a tese de que a serpente falava com muita dificuldade, mas falava. Mas isso aí já é muita teoria pra minha cabeça aceitar. Então, é o seguinte, como eu sempre digo, a Bíblia só mostra fatos, ela não enfeita a história. E para encerrar esse vídeo, vou te mostrar um pequeno exemplo. Você sabe que Jesus foi no deserto e ele foi tentado. E se você perguntar para qualquer pessoa quantas vezes Jesus foi tentado, todo mundo vai falar 3 vezes. Porém, olha o que diz a Bíblia aqui no Evangelho de Marcos, no capítulo 1, no versículo 12. Logo em seguida, o Espírito o dirigiu para o deserto. Ali esteve por 40 dias sendo tentado por Satanás. Viveu entre as feras selvagens e os anjos o serviam. Ou seja, não foram 3 tentações. Ele foi tentado por 40 dias. Agora, a Bíblia relata aquelas 3 que têm muito a ver com as nossas personalidades. A Bíblia é um livro de fatos, não de histórias para serem enfeitadas. Entenderam? Bom, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreve no canal, deixa o like maroto, me segue no Instagram, @timedeiros. Até o próximo vídeo. Tchau!